Talvez seja melhor a freia da... Não, eu já tô melhor. Só tinha que recuperar o fôlego. Bom, agora temos o cinza. Falta aprender a runa de viagem de Jotunheim e esculpir no portal do Pico. Isso libera a viagem ao reino dos gigantes. Você não sabe? Infelizmente não. Mas a serpente disse que os gigantes confiaram esse segredo a Tyr. Do lago até o nosso amigo Cobra resolver se mexer. A gente podia explorar mais um pouco. Já pegamos o cinzel e o cofre não vai a lugar algum. É uma pena que tenha que sair. Veremos, garoto. Sua maior inimiga, uma deusa Vanir. Lendária, não. Outro daqueles. Tyr, mas faltou... Sim, mas ele era amado por todos, incluindo os gigantes. Além de mim, ele foi o único abençoado com a visão especial deles. Ei, será que os gigantes fizeram um tríptico sobre mim também? Vá em frente. Na verdade, vem cá. Vou ensinar você a ler isso. Isso não é necessário. Você me ensinou tanto. Quero retribuir com alguma coisa.
que o barco. A casa de Freya não é longe. Tá de olho em você, meu chapa. Ainda mais agora que você matou a família dele. Ele não consegue ver a floresta de Freya. Chamou a serpente. A febre aumentou. Ele está tremendo. É grave. É melhor se apressar.